Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta ao meu canal. Para quem não me conhece, eu sou a Luciana. E hoje eu vou gravar mais um vídeo de Natal para vocês. Eu vou montar a minha cidade de Natal. Quem me acompanha aqui no canal deve ter visto que no ano passado eu montei lá embaixo. Eu fiz uma cidade bem linda, a gente ficou maravilhosa. Mas esse ano eu quero fazer diferente, eu quero montar aqui em cima, na sala de jantar. E eu espero que dê certo. Eu peguei uma mesa que a gente estava usando no verão, que ficava lá embaixo. Acabei de subir ela, vou dar uma limpada e vou começar a montar a cidadezinha e vou filmar o passo a passo pra vocês. Eu estou aqui tomando o meu chocolate quente. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Vamos lá? Bom, gente, vou começar limpando essa mesa, porque como ela estava lá embaixo, assim, desde o verão, ela tá um pouquinho suja, é mais terra, sem poeira. Aí eu preparei uma aguinha ali com detergente. E esse barulho, gente, é aquele helicóptero ali, ó. Eu acho que aconteceu algum acidente por aqui, porque ele tá há muito tempo ali parado, sabe? Então por isso que tá esse barulhão. Mas enfim, agora eu vou limpar aqui. Eu escolhi a janela para colocar a cidade. Então, assim, né, gente? Eu vou montando e vou vendo se ela vai ficar aí mesmo. Mas eu acho que é o melhor lugar, porque assim não atrapalha aqui, né, pra gente jantar e tal. Porque eu pensei em colocar aqui, mas aí eu acho que vai ficar muito, muito acumulado, sabe? Muito entulhado. Então, bom, agora eu vou desembrulhar as casinhas. Vou ver tudo que eu tenho pra tentar ir bolando ali a cidadezinha. Eu tenho umas arvorezinhas também. Vou ir bolando aí junto com vocês. Eu já coloquei todas as casinhas aqui na mesa, ó. E agora eu vou abrir aquelas caixas que tem bonequinhos. E tem também... Olha esse daqui, gente. Esse daqui eu ganhei, não tinha o ano passado. Tem bonequinhos e tem as arvorezinhas, ó, os pinheiros, tá vendo? E tem mais casinha ali. Então eu vou colocar tudo aqui em cima e aí eu já começo a montar. Vocês devem ter reparado, gente, que tá tudo branquinho assim, né, ó. Tudo com poeirinha assim, ó. Isso daqui é neve artificial, ó, que eu coloquei no ano passado. Aí eu vou tirar só o excesso, porque eu vou espirrar de novo. Só onde eu ver que tá feio, eu tiro. Mas tá tudo assim, gente, tudo branquinho. Eu comprei isso daqui, ó, que imita a neve. E aí eu tô pensando em colocar assim, sabe, em volta da mesa. Vamos ver se vai ficar bonito, vou tentar colocar agora. Coloquei todas as casinhas aqui que eu tenho. Aí agora eu vou entrar com os pinheiros. Então eu tô pensando em puxar as casinhas mais pra frente pra fazer tipo uma florestinha assim atrás, sabe? E aí eu pretendo fazer uma rua. Ai, gente, eu vou criando aqui. Dá pra viajar com essas casinhas, gente, porque tem de tudo, ó. Tem até a Home Depot, que é aquela loja que geralmente eu filmo pra vocês que eu faço tour, que vende ferramenta, coisas pra casa, coisas pra jardim. Nossa, tem, ó, loja de brinquedo. Olha isso daqui, gente. Vocês vão... Nossa, vocês vão pirar quando ver tudo isso daqui aceso. Fica muito lindo. Aí tem carrossel. Hotel, correio. Nossa, muita coisinha, gente. Vai ficar muito lindo a hora que tiver iluminado. A gente comprou esse murinho aqui, gente, no Walmart. E aí a gente teve a ideia de colocar... A gente e a minha filha teve a ideia de colocar ali, ó, embaixo, como se fosse um muro, né, dividindo a cidade e a florestinha. Então a gente vai cortar e vai colar. E aí eu vou colocar ali atrás. Eu acho que vai ficar bem legal.
Gente, olha a bagunça que ficou aqui na minha mesa. Agora a gente vai retirar tudo isso daqui. Minha filha tá colando os bichinhos lá com cola quente. Ela vai dar um pinguinho em cada bonequinho, sabe? Pra não esbarrar e cair, que eles são bem levinhos. E enquanto isso, eu vou limpar aqui. Aí vai ficar faltando alguns retoques lá na cidadezinha. A gente vai instalar as luzes. Eu vou pegar uma extensão para instalar tudo bonitinho, colocar a neve artificial, fazer a estrada. Enfim, ainda tem um trabalhinho aí pela frente. Mas assim que tiver finalizado, eu mostro o tour aqui pela cidadezinha, tá bom? Gente, algumas casinhas já estão acesas. Aí agora falta prender aquela extensão que eu vou colar embaixo da mesa com cola quente para não ficar nenhum fio aparecendo. Então, olha só, tá ficando linda. Vou terminar agora com a neve, fazer a estradinha, vou mostrando pra vocês. E falta colocar pilha pro carrossel funcionar, pilha nas casinhas da frente. Daqui a pouco vai estar pronto e vocês já vão ver. E olha lá fora, gente, como está lindo. Tá refletindo, né? Mas dá pra ver um pouco, ó. É que ainda falta a luz da calha, mas quando tiver tudo pronto, igual eu falei pra vocês, eu faço um tour final mostrando toda a decoração. Então, agora vou terminar aqui. Ó, coloquei já em algumas, tá vendo? O carrossel já está funcionando. Gente, ele tem musiquinha também, tá? Deixa eu ligar aqui para vocês verem. Ele é com música e sem música. Peraí, deixa eu achar o botão. Muito lindo, né? Mas eu vou deixar sem musiquinha. E aqui, esse daqui também tem musiquinha. Vou mostrar para vocês. Peraí. Ah, inclusive é a mesma musiquinha. Então, vamos deixar sem musiquinha também. E agora, o Fábio tá terminando aqui de colocar pilha para mim nas outras casinhas. Aí eu vou jogando a neve aqui. Ai, gente, eu tô rouca, porque aqui tem feito muito frio. E aí a gente já começa a ficar meio gripado. Então agora, jogar a neve. Cidadezinha finalizada. Agora eu vou fazer um tour de pertinho para vocês verem, porque é tanta luz que fica refletindo, né? Porque ó, tem árvore, tem a de lá de fora. Então eu vou fazer bem de pertinho para vocês verem, tá? Então vamos começar aqui pelo carrossel. Então aqui, ó, tem uma pracinha. Aí tem aqui as pessoas que estão fazendo um coral, cantando. Aqui eles estão brincando de neve, de jogar bolinha de neve. Aqui tem algumas casinhas, alguns comércios e aqui é a entradinha, tá vendo? Aí tem a ponte, aqui tem um estacionamento, onde os carros estão. Aí vão ter várias lojas. Aqui é a Home Depot, aí tem os carros de trabalho, que é uma loja que vende material para construção, essas coisas. Os carrinhos aqui, ó, que estão indo para lá, para o parque. Tem esse daqui maravilhoso, gente. Olha que coisa linda. Tem trenzinho, tem árvore.
Olha isso. Aí aqui tem uma loja de brinquedos, pinheirinhos. Ó, a entradinha da loja, coloquei os murinhos. Aqui na frente é uma vilazinha, ó, só casinhas. Aí tem o correio aqui também, ó. Tem uma caixinha de correio. Tem um moço do correio aqui, ó, com um saco de brinquedos, assim, para entregar. Aqui tem duas pessoas pegando lenha e levando para dentro. E ó, todas estão acesas, tá vendo? É um charme, né? Olha só. E olha essa daqui, gente, tem até vitrine, ó. E é isso, gente. Está pronta. Gente, o que que vocês acharam? Deixa aí nos comentários o que que vocês acharam. E eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e fiquem com Deus!